so shit with the phones on your funny heads. From home, mom. Alô? Devia ter ficado calado. Que agora eu, reverendo, vou acabar com você. Agora vamos rebaixar do seu nível, não. Aqui é Fluminense. Eu não vou viver de bife, que essa porra não me leva a nada. Misturar minha carne nobre pra fazer uma feijoada. Só diminuo a minha estrela pra colocar na calçada. Assinado, reverendo, matador de mulambada. Discípulo de Oswaldo Gomes. Me diz, tu vai inventar mais quantos nomes? É Márcio, Emerson, não adianta se esconder. Tua mula me se vem de berço. Domingo eu vou te fuder. Tá, filho da puta. Que Fluminense? E a parada é essa, você sabe que aqui é Fluminense. E aí tá rolando até um fest. Domingo vai fazer 100 anos que você toma no cu. Mulambo de merda.